Foreign Service Institute, Brazilian Portuguese Fest, Lesson 14, page 14.1, Telephone Exchanges, Answering a Wrong Number. Step 2, Hearing It. Follow the instructions in your book. Dialogue for Listening. Alô? Alô? Eu gostaria de falar com a pessoa encarregada de apartamentos para alugar. Apartamentos? Que apartamentos? Eu acho que o senhor se enganou com o número. Esse não é o número 2545378? É, mas eu não tenho nenhum apartamento para alugar. Mas esse é o número que está aqui no anúncio? Será que eles publicaram o número errado no jornal? Em que jornal é que está o anúncio? No Jornal do Brasil? Não, no Globo. Eu vou ter que telefonar para lá para esclarecer isso. Muito obrigado. Desculpe, hein? Não há problema. Até logo. Step 3. Seeing it. Looking at the dialogue, listen to the tape again. Page 14.5. Step 4. Taking it apart. Contextual equivalence. Repeat in the space provided. Encarregada de apartamento para alugar se enganou anúncio eles publicaram errado em que jornal? Telefonar para lá. Esclarecer. Desculpe, hein? Não há problema. Page 14.8. Getting the feel of it. Pronunciation practice. A. Para alugar. Ah, é. Lurdinha está. Para isso. A hora. Está o Paulo. A uma. É a residência. É ela. É ele. É isso. É Olga. É o número. É uma. De apartamentos. O que é? Que eles? Que isso? Que horas? Que o senhor, de uma, B. Ana Amélia, Maria Edna, Rosa Heloísa, Laura Isabel, Paula Olga, Sônia Olívia, Sara Úrsula, Zoé Arantes, José Armando, Pelé Evandro, Zezé Esmar, José Oliveira, Pelé Hugo, Irene Adair, Milene Eva, Marlene Elizabeth, Cleide Zaura, Edith Olinta. C. Listen and repeat in the space provided. Alô?
Repeat. Apartamentos? Que apartamentos? Eu acho que o senhor se enganou com o número. Repeat. O número. Com o número. Se enganou com o número. O senhor se enganou com o número. Eu acho que o senhor se enganou com o número. Que apartamentos? Eu acho que o senhor se enganou com o número. Apartamentos? Que apartamentos? Eu acho que o senhor se enganou com o número. É, mas eu não tenho nenhum apartamento para alugar. Repeat. Alugar. Para alugar. Apartamento para alugar. Nenhum apartamento para alugar. Eu não tenho nenhum apartamento para alugar. É, mas eu não tenho nenhum apartamento para alugar. Em que jornal é que está o anúncio? No Jornal do Brasil? Repeat. Do Brasil? No Jornal do Brasil? O anúncio. No Jornal do Brasil? É que está o anúncio. No Jornal do Brasil? Em que jornal é que está o anúncio? No Jornal do Brasil? Não há problema. Até logo. Repeat. Até logo. Não há problema. Até logo. Page 14.9. Brief exchanges. Repeat the answer in the space provided. Number 1. Você vai vender o seu carro? Que carro? Eu não tenho nenhum carro para vender. Você vai dar muito dinheiro? Que dinheiro? Eu não tenho nenhum dinheiro para dar. Você vai servir um uísque? Que uísque? Eu não tenho nenhum uísque para servir. Você vai emprestar a sua televisão? Que televisão? Eu não tenho nenhuma televisão para emprestar. Você vai oferecer uma cerveja para ele? Que cerveja? Eu não tenho nenhuma cerveja para oferecer. Você vai mandar a sua bagagem? Que bagagem? Eu não tenho nenhuma bagagem para mandar. Você vai alugar o seu apartamento? Que apartamento? Eu não tenho nenhum apartamento para alugar. Number 2. Eu acho que esse restaurante não é muito bom. Qual é o melhor restaurante da cidade? Eu acho que essa cidade não é muito boa. Qual é a melhor cidade para passear? Eu acho que esse carro não é muito bom. Qual é o melhor carro para dirigir? Eu acho que essa loja não é muito boa. Qual é a melhor loja para comprar roupa? Eu acho que esse voo não é muito bom. Qual é o melhor voo para tomar? Eu acho que esse horário não é muito bom. Qual é o melhor horário para falar com ela? Number 3. Eles já almoçaram. Será que eles almoçaram aqui? Elas já estudaram. Será que elas estudaram a lição toda? Elas já falaram. Será que elas falaram tudo? Eles já cantaram. Será que eles cantaram bem? Eles já venderam.
Será que eles venderam por um bom preço? Elas já dormiram. Será que elas dormiram bastante? Number 4. A Ana Maria quer falar comigo. É melhor você telefonar para ela. A Olímpia precisa falar com o cônsul. É melhor ela telefonar para ele. Eu gostaria de falar com elas. É melhor você telefonar para elas. Nós pretendemos falar com eles. É melhor vocês telefonarem para eles. Os alunos querem falar conosco. É melhor eles telefonarem para vocês. Number 5. Esse livro é seu? Não, aqui não há nenhum livro meu. Esse dinheiro é seu? Não, aqui não há nenhum dinheiro meu. Aquela sala é sua? Não, aqui não há nenhuma sala minha. Aquele lápis é seu? Não, aqui não há nenhum lápis meu. Essa pasta é sua? Não, aqui não há nenhuma pasta minha. Aquela sacola é sua? Não, aqui não há nenhuma sacola minha. Essa carteira é sua? Não, aqui não há nenhuma carteira minha. Number 6. Há algum problema? Não, não há problema nenhum. Há algum recado? Não, não há recado nenhum. Há algum limite? Não, não há limite nenhum. Há algum jeito? Não, não há jeito nenhum. Há algum plano? Não, não há plano nenhum. Há algum aviso? Não, não há aviso nenhum. Há algum prazo? Não, não há prazo nenhum. Há alguma saída? Não, não há saída nenhuma. Há alguma notícia? Não, não há notícia nenhuma. Há alguma complicação? Não, não há complicação nenhuma. Há alguma possibilidade? Não, não há possibilidade nenhuma. Há alguma vantagem? Não, não há vantagem nenhuma. Há alguma solução? Não, não há solução nenhuma. Há alguma previsão? Não, não há previsão nenhuma. Number 7. O artigo está no jornal. Em que jornal é que está? O carro está na rua. Em que rua é que está? A mala está no carro. Em que carro é que está? O livro está na sala. Em que sala é que está? O Paulo está no hotel. Em que hotel é que ele está? O anúncio está na revista. Em que revista é que está? O seu nome está no artigo. Em que artigo é que está? Number 8. Por que você se preocupa tanto? Você acha que eu me preocupo? Por que ele se interessa tanto? Você acha que ele se interessa? Por que que ela se ilude tanto? Você acha que ela se ilude? Por que ele se arrisca tanto? Você acha que ele se arrisca? Por que você se atrapalha tanto? Você acha que eu me atrapalho? Por que ela se atrasa tanto? Você acha que ela se atrasa? Por que ele se cala tanto? Você acha que ele se cala?
Por que ele se cansa tanto? Você acha que ele se cansa? Number 9. Ele se enganou? Eu acho que ele se enganou. Ela se esqueceu? Eu acho que ela se esqueceu. Ele se perdeu? Eu acho que ele se perdeu. Ela se sentou? Eu acho que ela se sentou. Ele se lembrou? Eu acho que ele se lembrou. Ela se cortou? Eu acho que ela se cortou. Ele se matou? Eu acho que ele se matou. Number 10. Eu me enganei. Não se preocupe. Eu também me enganei. Eu me esqueci da hora. Não se preocupe. Eu também me esqueci. Eu me perdi no centro. Não se preocupe. Eu também me perdi. Eu me sentei no lugar errado. Não se preocupe. Eu também me sentei. Eu me lembrei tarde demais. Não se preocupe. Eu também me lembrei tarde demais. Eu me levantei muito tarde. Não se preocupe. Eu também me levantei muito tarde. Page 14.15. Step 7. Varying it. Listen and repeat in the space provided. A. Responding to a wrong number. Alô, eu gostaria de falar com a pessoa encarregada de apartamentos para alugar. Apartamentos? Que apartamentos? Eu acho que o senhor se enganou com o número. Variant number 1. Apartamentos? O senhor deve ter discado o número errado. Variant number 2. Apartamentos? O senhor deve ter se enganado. Variant number 3. Apartamentos? O senhor está enganado. Variant number 4. Apartamentos? O senhor está equivocado. B. Explaining the situation to the mistaken caller. Esse não é o número 2545378? É, mas eu não tenho nenhum apartamento para alugar. Variant number 1. Este é o meu número, mas eu não alugo apartamentos. Variant number 2. É, mas aqui não há nenhum apartamento para alugar. Variant number 3. É, mas eu não tenho nada a ver com isso. Variant number 4. É, mas aqui não alugamos apartamentos. C. Accepting an apology. Não, no Globo. Eu vou ter que telefonar para lá para esclarecer isso. Muito obrigado. Desculpe, hein? Não há problema. Até logo. Variant number 1. Não tem problema. Até logo. Variant number 2. Não se preocupe. Até logo. Variant number 3. Não faz mal. Até logo. Variant number 4. Isso acontece mesmo. Até logo. This is the end of the recorded portion of lesson 14.